O pastor que segue ele não pode ser pastor. O pastor que segue ele não pode ser pastor. Não pode ser pastor. Não pode ser pastor. Não pode ser pastor. Não acredita em Deus. Não pode falar em nome de Deus. Não pode falar em nome de Deus. Não pode falar em nome de Deus.